Vôlei, ótima escolha! Boa sorte, mas você não vai precisar. Dez. Cabeça. Pés. Cabeça. Mãos. Pés. Mãos. Cabeça. Pés. Cabeça. Mãos. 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 Cabeça. Mãos. Cabeça, cabeça, mãos, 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 pés, mãos, cabeça, mãos, cabeça, mãos, cabeça, pés, mãos, mãos, minha leve, mãos, pés, cabeça, pés, mãos, cabeça, faz parecer tão fácil. Tomar um sol. Isso é que é competir. Deixa atingir. Ai, essa vai doer.